viagem que nós faremos em janeiro para Israel. Já estive lá 3 vezes e dessa vez pós-pandemia, né? É a primeira vez que a gente vai levar grupos novamente para Israel. Egito ainda não. Eu vou esperar mais um pouco, né? Talvez no próximo ano. E quem tiver interessado em fazer a viagem, são apenas 40 lugares e já estamos com quase 30, então tem poucos lugares. E eu estou dizendo para quem tiver interesse já ir fazendo a reserva da nossa agência em São Paulo, né? A EGP Turismo. O título da viagem é Terra Sagrada de Cristo, porque nós vamos passar por lugares sagrados, né? E eu tenho uma live que eu fiz mostrando todos os lugares, né? Com fotos e imagens, para que as pessoas tenham conhecimento melhor de onde a gente vai. Os locais principais são o Jardim Getsemane, o próprio Templo de Jerusalém, a Via Crucis. Mas mais do que isso, né? O mais interessante mesmo é ir nos locais que nós fazemos as ativações nos cursos, que são essas conexões do Mar da Galileia, né? Onde Jesus ficou com os apóstolos, na praia, o próprio Rio Jordão, o Mar Morto, que é a escola de mistérios ali dos essênios. Então, assim, nós vamos passar por lugares incríveis. Então, são 12 dias, né? Vamos passar por Dubai também, mas é só por motivo de escala, né? Do voo. Entrem na página e leiam sem pressa, mas para quem tem interesse em fazer a viagem, está aqui o vídeo, né, com todas as informações, a minha live, está tudo aqui, olha. E o roteiro dia após dia, ó, dia a dia. Então acessem, leiam, quem tem interesse e quem tem condições, né, é uma viagem muito iniciática, serão momentos incríveis, vivências em locais específicos. Mas para quem tem interesse em ir, é bom já ir fazendo a reserva, porque logo termina mesmo, tem muita demanda, né? Muita procura. E também para quem não tem o passaporte atualizado, tem que fazer o passaporte, tudo isso demanda um pouco de tempo e precisa ser feito com antecedência, né? Então leiam tudo, sintam e sejam bem-vindos.